Beleza? Hoje a dica de hoje é que eu estou limpando crosta. Aquilo que é chatinho, vocês têm que ficar catucando para tirar. Os que já sabem, beleza, maravilha, certo? Mas eu faço o vídeo para aqueles que não sabem. Eu sei que tem muitos que não sabem, fica lá catucando e é um saco para tirar essas crostinhas. O que eu estou falando aqui, eu estou fazendo limpeza nos brocos para ficar desse jeito. É aquelas crostas que fica aqui dentro dessas canaletinhas aqui que eu. Começou já a gaguejar, nem comecei, já começou a gaguejar. É o. As escovas, as escovinhas pequenininha não consegue entrar aqui dentro, certo? Tirar esse coé. As escovas entram, as escovas de aço na né? Escova entra nas partes lisas, reta, né? E esses lugarzinhos aqui é o que detona aquelas escovinhas pequenininhas, porque. Elas amassam os arames, fica tudo amassado, tudo enrolado, né? Por causa exatamente dessas crostinhas. Qual é a ideia? É isso aí. Aqueles que já sabem fazer com esse sistema, beleza, certo? Pois é uma dica que eu estou fazendo aqui, eu digo, vou fazer o vídeo também, né? Que é muito interessante. Na época já me perguntaram quando eu fiz o kit, como fazer kit mecanismo, deixar tudo novinho daquele jeito. É exatamente, porque antigamente eu usava produto químico, né? Produto químico, mas é caro. Aí eu usava aquelas escovinhas, era aquele negócio, detonava tudo. Aí não veio. Aí eu comecei a fazer uma pesquisa e foi a ideia que não acaba. Você só vai fazer uma vez, não vai precisar de fazer mais, certo? Isso é para essas croscas pesadas que fica lá naquele canto, você tem que ficar catucando elas para poder limpar. Perde tempo, trabalho e é chato. Foi para deixar tudo bonitinho assim, ó. Isso eu estou falando as croscas, eu nem lavei ainda. Isso aqui tá só tirar, eu só tirei as croscas. Eu vou fazer um vídeo para vocês também. Porque eu me lembrei que na época me perguntaram, né? Como que eu deixava tudo novinho. Essa situação é essa. Eu estou com uns aqui que estão tá na mesma situação. Vou continuar a fazer o vídeo para vocês, certo? É esses cantinhos chatinhos, certo? Que não pega. Todas elas têm essa bagaça. Isso eu inventei na época da Basteiro, que aquelas tampas tinha aquela mesmo sistema assim. Ficava essas croscas enroscadas no, nos cantinhos lá, tem que ficar rapando aquilo lá. Vou mostrar para vocês, a dica é a seguinte. Para fazer, você pode fazer também com a parafusadeira, mas você cansa o braço, você fica nhanhanh, tirando, né? Não é certo. Eu não vou usar a minha máquina, vou usar. A furadeira, porque todo mundo tem furadeira, certo? Aí fica mais fácil. Se tiver o cabo, já pegando carona no outro vídeo lá. Se tiver o cabo, mais prático ainda. Aí fica na mão com açúcar, beleza? Foi material. Material para fazer é o seguinte. Aí aqui pode, certo? Você tem que arrumar. É um tubinho de nylon desse aqui, flexível, certo? Ele é flexível. Ele não se quebra, ele se agarra, né, no mandril e não detona. Esse conjuntinho que eu tenho aqui já tem anos e mais anos, fica tudo numa caixinha, tudo juntinho. Esse pedacinho que eu achei, né, é um tubinho de nylon flexível, não sei que bagulho é esse aqui, certo? E o outro é o da caneta Big, parece que são da mesma família esses produtos aqui, da mesma família. O mandril pega, trava e não detona, não faz nada, certo? Foi caneta Big, esse material são esses. Aí o material são esse aqui, ó. Se você tiver, isso aqui já é mais difícil de encontrar, né? Eu tenho fecha e é velha. Isso aqui é arame de aço, né? Arame de aço. Se você tiver isso aqui. Mas o mais indicado não é pegar arrumar esse arame de aço. O mais indicado que vai ser mais fácil vai ser cabo de embreagem, né? Desse de van, né? Esse aqui é de van. Ela é grossa, da mesma espessura do outro lá. Mesma espessura. É cabo de aço de van. É o que você vai contar. Você vai cortar, ué, cabo de embreagem, grosso, né? É arame de aço mesmo. Vou estar aqui os dois, o conjuntinho, isso aqui é desde os anos 80. Não acaba. Já as escovinhas acabam, como eu falei, né? Quem sabe dessas coisas aí. Você vai fazer um feixinho. Um feixinho.
Não precisa amarrar, não precisa não. Só precisa cortar um pedacinho, né, não? Um pedacinho do mandril e deixar um pedacinho fora, né, que é 4 centímetros mais ou menos. É, o total vai ser uns 8 centímetros mais ou menos, uns 8 centímetros. Aí você tira um pedaço do mandril e deixa uns 4 centímetros para fazer a escova, certo? Só, aí vai colocar o feixinho aqui dentro. Não precisa fazer nada, colar nada. Só colocar o feixinho aqui dentro justinho. E aí tem esse para as duas, para que é para os cantos mais difíceis, que é o da biga aqui, ó. Da biga, mesma situação. Coloca dois aqui dentro. E só isso o material. E vocês têm um limpador de crosta para sempre. Esse aqui eu nunca troquei. Desde dos anos 80, parece. Tá do mesmo jeitinho, fica tudo junto na caixinha. É só para limpeza de crosta, esse tipo de crosta aqui, certo? Agora eu vou mostrar para vocês como é prático e fácil. Precisa prender a furadeira, né? Prender a furadeira numa coisa qualquer. Eu vou usar o cabo. Você vê que com o cabo fica tudo mais prático. Ferramenta e ele faz, é mais barulhento do que aquele motor lá, certo? Mas não interessa. Fica com o cabo, você fica à vontade mesmo. Pegar uma parafusadeira dessa que fica fazendo isso aí, você fica com o braço todo arregaçado, principalmente velho, né? Pois tá aí, ó. É simples. Vou colocar ele. Aqui já tem marquinha, né? A marquinha fica a marca, né? A marca é do mandril, mas não quebra, não faz, destrói, não faz nada. Vou colocar, vou começar com um pequenininho que é umas coisinhas mais simples. Eu já me esqueci da trava daqui, deixa eu pegar aqui. Pronto, peguei a trava. Vou apertar bem, e vai ver que ele não destrói. Aí você vê aqueles cantinhos lá, como eu falei. Vou pegar um cantinho bem ruim aqui. Esse aqui, ó, quininho aqui. Aí você vem com esse de dois aqui. Esse de dois é para essa situação aí. Olha como é que ficou. Foi lá dentro ele. Pegando a canta. Bem limpinho. A mesma situação que tá aqueles outros lá. Certo? Aqui não tem escovinha que entra aqui dentro. E não destrói nada. Certo? Você vai usar isso aqui para sempre. Aí você pega lá, vamos pegar lá no fundo lá.
Certo? Diferença de um e de outro. Vai escorrer, não. Mesmo jeito. Aí estragou o apeto aqui. Não. Tirar ele. Ele não estraga. Um produto bem no capricha. Mesmo jeito. Foi ser para aqueles cantinhos bem apertadinhos, aquelas veinhas. Você vai com esse de dois aqui. Aí com o de três aqui, você vê a mesma situação. Ele é solto. Aí você vai aumentando. Conforme a necessidade, você aumenta o pacotinho também de arame, né? Queijo é o grosso. Sem agredir a peça, sem nada. Não, não. Vamos pra ver, né? Limpinho, né? Não, não. A diferença que fica. Pois isso é aqueles cantos que a lixa não pega, né? As escovinhas não entram. E mesmo aquelas que entram, elas detonam. Isso aqui não, deixa como é que fica. Mesmo jeitinho. Você vai usar pra sempre isso aqui. Certo? Você só vai fazer uns conjuntinhos conforme a sua necessidade. Aí vai fazer esse tipo de conjuntinho. Aqui eu fiz dois modelos, né? Que é o mais que eu uso, é esse aqui que chegou até agora. Aí pronto, aqui quando você vai com a grande aqui, que ficou uma pontinha. Onde é que eu tava? Isso aí, ó. Aí dois entrou, mas ficou uma crostinha lá no fundo aqui, ó. Lá no fundo. Aí se isso aqui não tiver dano, joga aquilo lá. Vai limpa tudinho, fica tudo desse jeitinho aqui, ó. Ele é que só tirou a crosta, cara. Não chega nem a arranhar a peça, tá vendo? Foi a. Essa daqui como é que tá?
Vou limpar essa aqui agora, você vê. Tá bom, só para vocês entenderem a situação, se limpou ou não limpou, não, sem crosca nenhuma, certo? Eu não caprichei, só porque é caprichar, ficar no vivo, demora, né? É, a peça fica desse jeito, limpinha, sem crosca nenhuma, certo? Sem agredir a peça, né? Tá vendo? Não marca, ela só detona a crosca só fora, fica um pedaço sem aqui ainda. Ah, tô só. Só um vídeo fica muito longo, a turma reclama que o vídeo fica longo. Ué, desse jeito, detonou? Não, tá do mesmo jeito. Não detona. Ô, esquenalho isso aqui. E tá solto, é tudo solto. Ó, uma saída aqui, ó. Não precisa fazer nada, só colocar o feixinho que o mandril quem vai agarrar. Fica a marca do mandril, né? Foi simples, fácil, material, fazer a limpeza, olha o tanto que tem aqui, vocês não viram. Tem produto químico, tem outras coisas, mas tem que, gasta, né? E aqui não gasta, se tiver essas coisas, se você for um cara mais novo, né? Vai com a furadeira também, né? Precisa de cabo. Só que o bracinho reclama, né? Ué, tô fazendo limpeza aqui, aí... É mais, eu acho que é uma dica, né? Aqueles que já sabem me perguntaram na época, aí eu não respondi por causa disso aí.
Tem coisa que você responde, tem gaturno de esperto, eles fazem a captação da matéria, a ideia. Tá? É como outros vídeos que eu já fiz aí. E pior que os caras, além de captar, eles têm mais visualização do que eu. É, um exemplo que eu quero. É só ver as datas, né? As datas e ver quem foi que fez o negócio, né? Quem pôs o bagulho no ar, né? Aquele da placa do micro-ondas lá, né? Programador, né? Que você pode programar. Pode ver os vídeos lá que você vê o que eu falo nisso aí, né? Você podia usar ele, a placa do micro-ondas, né? Para fazer um programador, um temporizador com ele. Só assistir o vídeo lá que está lá. E ver a data e ver depois. Aí você vê que se dá bem os caras que ficam, os caras estão tudo ligados, beleza? Pô, é simples e fácil, você não gasta nada. Tá aí, ó. Mesmo jeitinho, o fechinho. Não desgasta o fechinho. E tira as costas, que é uma beleza desses brocos aí. Beleza? Eu espero que tenha valido a dica aí. Vou colocar o título aí, como limpar a crosta, né? Dos brocos, né? É chato isso, né? Você tem que ficar rapando esse negócio, que quando pega isso aí. Valeu? Foi Brasil, Norte, Sul, Leste, Oeste, Paraguai, Uruguai, Argentina. Um abração, bom final de semana. Valeu!